que mais que eu tenho para falar com vocês? Um tempo, né, que não vem aqui bater um papo assim, olho no olho, em tempo real, ao vivo. Amanhã tem Se Joga e Juliette está no Se Joga amanhã, a bonita, vai bater um papo comigo. Foi muito legal, vocês vão adorar. Tem surpresa, tem emoção, tem risada, tem também as coisas aí, tá? Tá lá no papo, tá tudo gravado, tudo registrado. Amanhã, 2h50 ou 3h15, dependendo da sua cidade. Ou o programa começa ou 2h50 ou 15h15. Mas você vai ver em qualquer horário a entrevista da Juliette. Fica tranquilo. Combinado? Espero vocês amanhã. Que mais? Outra coisa muito importante. Quando eu gravei com a Juliette semana passada, a gente deu uma surpresa para ela, né? Um presente que ela até postou agradecendo e me marcou. Mas eu queria repostar marcando, na verdade, quem fez esse presente. Vocês vão ver na entrevista amanhã, mas vale muito e é muito justo que eu marque aqui os artistas que fizeram isso, porque fizeram com muito carinho, com muito talento acima de tudo e merecem demais que muita gente conheça o trabalho deles. Vou repostar aqui o que ela botou, agradecendo, e também a fotinho dos Instagrams deles, tá? São três pessoas. Olhem aí e fiquem à vontade para viajar e passear no perfil deles. Beijo.